A defesa de Jair Bolsonaro entrou com um pedido no Supremo Tribunal Federal para a devolução do passaporte do ex-presidente. Os advogados também pediram autorização para Bolsonaro voltar a se comunicar com um dos investigados. É Valdemar Costa Neto, presidente do PL. A defesa de Jair Bolsonaro quer que o ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, reconsidere a decisão de reter o passaporte e proibir o ex-presidente de viajar para o exterior. O argumento é que as medidas violam o princípio da presunção de inocência, pois Jair Bolsonaro estaria sendo tratado como culpado sem que tenha havido uma condenação. Os advogados também afirmam que, ao longo das investigações, o ex-presidente só se ausentou do país uma vez e que comunicou antecipadamente ao Supremo detalhes do itinerário. Em dezembro do ano passado, Bolsonaro esteve em Buenos Aires, na Argentina, para participar da posse de Javier Milei. A defesa também pediu que Moraes autorize o ex-presidente a se comunicar com Valdemar Costa Neto. Os advogados alegam que a proibição de contato com o presidente do partido dele, o PL, compromete a capacidade de coordenação política e estratégica necessária para o sucesso nas eleições municipais de outubro. Bolsonaro e Valdemar Costa Neto foram alvos de operação da Polícia Federal autorizada por Alexandre de Moraes há uma semana. Entre as medidas cautelares impostas, o ministro proibiu o contato entre os investigados, inclusive por meio de advogados, e justificou que a apreensão do passaporte era necessária pela possibilidade de fuga dos investigados. Após a operação, Moraes liberou a íntegra da gravação de uma reunião que ocorreu no Palácio do Planalto, em que Bolsonaro cobrou da equipe uma ação golpista para impedir a posse de Lula. Arquivos que estavam no computador do tenente-coronel Mauro Cid mostram que, no dia dessa reunião ministerial, 5 de julho de 2022, o militar, um pouco antes do compromisso de Bolsonaro com a equipe, teve acesso a um documento com informações distorcidas de um inquérito sigiloso da PF sobre urnas eletrônicas. Segundo o ministro Alexandre de Moraes, um outro arquivo, também encontrado no computador de Mauro Cid, trazia informações que foram usadas para elaborar o decreto de golpe. O documento, intitulado Levantamento das Ações do TSE contra o candidato Jair Bolsonaro, ao qual o SBT Brasil teve acesso, apresenta a cronologia de ações do Tribunal Superior Eleitoral durante as eleições de 2022. Para Alexandre de Moraes, as investigações demonstram que os dados circulavam como possível complemento da minuta de decretação do estado de exceção para reverter a ordem jurídica do país. O SBT Brasil questionou a defesa de Jair Bolsonaro sobre os documentos que trazem o levantamento de ações do TSE, mas não tivemos retorno. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.